francesa. Estamos fazendo aqui diferenciada para colocar em plantas. Eu vou colocar um grampinho aqui para você pendurar uma planta ou até mesmo para uma prateleira, beleza? Finalizando aqui com óleo de linhaça. Olha como fica bonita a peça. Pode tanto passar o óleo de linhaça com uma seladora, um verniz, a seu gosto.